pelo Rio Feio. Estamos passeando aqui, dando uma volta. Eita porra, o que é aquilo ali? Vamos encostar ali pra ver o que é. Ô louco, o cara descendo com a geladeira, bicho, aqui no Morro do Pioi. É nada. Ô doidinho, pra onde você tá indo, caralho? Olha! Rapaz, olha só o cara descendo numa geladeira, bicho. Aqui no Morro do Pioi, é nada, olha. Rapaz, olha. Eu vou seguir então, companheiro. Falou. Não, obrigado. Fique com Deus. Falou. Vamos seguir, companheiro. Ali tá descendo a geladeira.